Fazer uma entrega agora, levando lixo, e o Paulo vai comprar uma marmita pra ele, marmitex, porque a gente não tem almoço pronto, não estamos na vibe de fazer comida também, é isso, tem pra hoje. O lugar é top que eu vou comprar marmita, hein? Baratinho, baratinho, comida gostosinha, caseira. Vocês vão ver depois. Vale a pena, porque a hora que ele trouxer a marmita eu vou mostrar pra vocês, e é isso. Até daqui a pouco. Pegou a carteira? Bom, gente, chegamos. Marmitinha do Paulo, que eu vou fazer macarrão pra mim. Que eu não tava afim de pegar marmita. O que, que você pegou aqui? Bife? Bife é milanesa. Bife é milanesa. Batata. Nhoque. Eu tô mexendo na marmita. Macarrão ali óleo. Macarrão ali óleo. E cupim. E cupim. Bastante carbo, porque amanhã a gente vai correr. Ai, tava pelado. Não. Tava pelado, gente. Ele colocou a camiseta pra não aparecer pra vocês, assim, que ele não gosta. Tava pelado. Tava assim. Top a marmita aqui, hein? Ó. Gostosinha. Comida caseira, ó. Baratinha, hein? Fazer um macarrãozinho ali rapidinho. E é isso, galera. Até daqui a pouco. Tô de volta. Acabei de almoçar. Já vim maquiar pra não bater aquela preguiça após o almoço, porque tá tenso. Eu vou soltar o meu cabelo pra vocês verem. E verem como eu faço isso. Hoje é o meu segundo dia pós lavagem. Então o que eu vou fazer? Eu vou usar o secador e vou usar esses dois produtos aqui. Esse borrifador de Defter, que eu mostrei pra vocês esses dias aí. Ele é pra Defter mesmo, tá? E esse óleo da Dabelle, explosão de brilho, que eu também mostrei pra vocês esses dias. Acabei, mas olha a diferença já que dá desse lado aqui pra esse lado aqui que tá bem colhido. Vou finalizar, minha bateria tá descarregando, vou finalizar aqui, né, continuar tirando o fator de encolhimento com o secador e já venho mostrar pra vocês o resultado final. Gente, esse é o resultado do meu cabelo. Eu até prendi ali que eu tava tirando uma foto do elástico e meio que fazendo penteado, mas é assim que ficou o resultado do meu cabelo, ó. O do segundo, terceiro dia em diante, quando eu faço isso, esse processo de tirar o fator encolhimento, ele fica muito melhor do que o primeiro dia. Se eu conseguir, eu vou deixar uma montagem pra vocês aí, pra vocês verem o primeiro dia, que foi o dia que eu lavei, como ele ficou eu secando com o secador, e hoje ele fica muito mais volumoso, muito, muito, muito. E
tem nem comparação. Bom, mas é isso. Vou continuar aqui nas produções. Mais tarde a gente se fala mais. Gente, vamos fazer uma receitinha agora? Vamos não, o Paulo vai fazer uma receitinha agora que a gente viu no Instagram e vamos reproduzir assim, com o que a gente tem. Só vai faltar alguns ingredientes, mas ok. É uma receitinha de batata. Eu vou mostrando pra vocês aqui, ele vai fazendo e eu vou deixar na tela pra vocês os ingredientes, tá bom? E eu vou deixar o link, se eu conseguir deixar o link do vídeo que a gente viu no Instagram, eu deixo aqui embaixo pra vocês verem como é o vídeo original e como a gente vai estar reproduzindo. Vou mostrar pra vocês aqui o que ele tá usando, o que ele já tá fazendo ali. Bom, gente, agora sim, estamos de volta. Batata cozida. Ó, o Vinícius tá um pouco quieto hoje, que ele não tá afim de falar. Ele só vai produzir a receita. Vai ficar bom, hein? Gente, assou, ó, os palitinhos de batata. Vocês viram aí? Olha quem tá aqui, gente. Os olhos. É... Bom, o Paulo falou que ficou bom. Vou provar aqui, né? Ficou... Ai, ficou sequinho. Nossa! Oi. Gente, tô com o cabelo todo amassado. Tava sentado no sofá ali. Ficou muito gostoso, muito gostoso. Sério. Receita barata, ficou sequinho. O gosto do queijo e da batata. Nossa, meu cabelo. Ketchup só. Eu tô só ketchup. É isso, gente. Vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Mais uma diquinha aí de receita. Reproduzam baratinho. É, ingredientes baratos, né? Que geralmente quase todo mundo tem em casa. Então é isso, tá? Eu vou encerrar por aqui. Amanhã a gente... Se fala mais. Super beijo e até amanhã.